She talks about closure and invalidation. Tá gravando, viu? Oh. Então vamos lá. Saudações bacon-tásticas, aqui é a Marina. Não, esse não é um game news. Que, aliás, sai toda quinta-feira. Se você quiser ver, pode ir lá, faz bem pra saúde. Mas enfim, esse é um gamer tag que eu fui desafiada pelo Bruno. Ou Barbudo Veludo. Lindo, maravilhoso, beijo pra você. E é bem simples, são 21 perguntas que eu vou responder baseadas na minha vida como gamer, né? Então vamos nessa. Vamos lá, pergunta número 1. Qual o seu jogo favorito de todos os tempos? É tipo assim, uma coisa que não tem nada a ver uma com a outra, mas é verdade. Um é Mario e outro é Guitar Hero. Tipo assim, mas é. Também tem Need for Speed, também são esses três. Essa sou eu, confusa na vida. Pergunta número 2. Qual o seu jogo favorito atualmente? Atualmente, a minha atenção tá mais voltada pro Minecraft. Eu tenho gastado bastante tempo jogando Minecraft. Qual o seu gênero de jogo favorito? A terceira pergunta. Eu acho que jogos de plataforma, tipo o Sonic da vida. Quarta pergunta. Quanto tempo você joga videogames? Não vou dizer minha idade, se é isso que você tá pensando, não vou dizer. Mas eu digo que uns 10 anos, 10, 12 anos, por aí. Quinta. Qual o primeiro jogo que você jogou? Boas lembranças do primeiro jogo. Foi Sonic the Hedgehog. Aquele do. Da Sega! Sexta pergunta. Qual jogo você dedicou mais horas? Cara, esse é uma coisa que realmente nada a ver na minha vida. Por incrível que pareça, foi The Sims. Qualquer tipo de The Sims eu realmente eu não lembro. Eu era viciada quando eu era menor. Era tipo assim de virar a noite e a minha mãe fala assim: essa menina não tem vida, ela não. Coitada. Coitada. Eu também achei que eu não tinha vida, mas olha, cá tô eu aqui no meu quarto ainda. É isso aí. Qual a sua sessão de jogo mais longa? É a sétima pergunta. Eu acho que foi jogando The Sims ou Minecraft também. Foi, deixa eu te falar, deve ter sido umas 5 horas, uma coisa assim. Oitava. Qual o seu desenvolvedor favorito? Eu acho que é a EA, por conta de Need for Speed, porque foi um jogo mesmo de infância que eu gostava muito. E é isso aí. 9. Qual o seu herói favorito? Eu acho que hoje em dia é o Homem de Ferro, porque tem todo esse jeito irônico dele, né? Então eu curto mesmo. Ironia me gusta. 10. Qual o seu vilão favorito? Gente, essa é muito fácil, né? Darth Vader, não tem por onde correr. O cara é. Eu sou a verdadeira filha dele. Eu não falo pra ninguém, mas essa é a verdade. Qual o seu personagem mais odiado? Quando eu penso nessa pergunta, eu não penso em jogo, filme. A primeira pessoa, odiado, eu pensei em Joffrey, do Game of Thrones. Não sei se vale, mas é isso aí. Quais sistemas de console ou barra console você possui? Essa é uma situação complicada na minha vida, porque uns estão aqui, outros não estão aqui, mas eu junto tudo e penso que hoje é o Xbox, tem o PSP, o PSP Go, o Wii e até recentemente eu tinha um PS3, mas esse já foi para próxima geração da família, digamos assim. Qual foi o seu primeiro sistema barra console? Foi o Mega Drive. Qual o sistema de console favorito e por quê? Essa é a 14. Pergunta 14. Sei lá, eu acho que foi o 64 porque eu tenho lembranças boas. Lembranças boas desse tempo. O Play 3 também foi uma lembrança boa, porque eu jogava com meu pai. Sim, o meu pai é o pai mais legal do mundo, ele jogava.
15. Você prefere jogar com personagens femininos ou masculinos? Isso aí dá até pra uma pergunta de sociologia. Mas eu acho que masculinos, porque infelizmente hoje as opções mais legais e o maior número de opções são masculinos. Então é isso aí. 16. Você segue guias ou joga tudo sozinho? Cara, eu vou ser bem sincera mesmo. Eu tento até jogar sozinho, mas quando me dá nos nervos, eu não tô nem aí. Eu olho mesmo e é isso aí. 17. Você já foi em alguma convenção de games? Não. Mas já foi me prometido que irei em uma. Fica a dica aí. Futuro bem contástico. Hashtag futuro bem contástico. 18. Pra qual jogo você já tá mais empolgado? Não, pera. Pra qual jogo você está mais empolgado que lance esse ano? Não faz sentido. Fez, né? Enfim. Mortal Kombat X. Realmente, eu tava vendo até uns vídeos com o pessoal no trabalho. Vai ser, ó, show. Qual a sua melhor memória de um jogo? Melhor memória jogando Mario. Que eu não conseguia passar nas fases. Daí eu pedia pro Bruno pra ele jogar. Aí ele chegava lá, passava tudo com a maior facilidade do mundo. E eu ficava tipo, ah, que demais! Não sei o quê. E o que me leva à próxima pergunta, que é a pior memória, que é a 20. Que quando ele passava, ele não devolvia mais a droga do jogo. E eu ficava só lá olhando até ele passar eternamente as fases. Mas quando eu tava lá, eu tava numa super fase e eu não conseguia mais passar. E aí ele acabava com o jogo. Beijo, Bruno. 21. Com qual personagem você se identifica mais? Gente, eu acho que com a princesa Leia, porque né, ela não é aquela princesa assim. Ela é meio Mulan da vida. Ela levanta, ela vai lá, ela faz as coisas, participa. E é isso aí. Essas foram as perguntinhas. Espero que vocês tenham gostado, gente. Essa foi a Gamer Tag. E que foi passada pelo Bruno. E eu vou passar para o Guga lá em Portugal. E eu espero que vocês gostem, curtam aí. Um beijo para vocês. Se vocês curtiram essa tag, mandem outras. Eu não sei se existem, mas mandem. Eu sou a Marina, já falei. Eu apresento o Game News, que sai toda quinta à noite. E o Pop também, que eu não sei quando sai. Você deve saber mesmo. Saiba. É legal você saber essas coisas. E é isso, eu vou ficando por aqui. E esse foi o Gamer Tag. Beijo! Nessa Gamer Tag, esse convite do Davi. Espero que a gente traga novas tags aqui pro Bacon Tático. Se você tiver alguma sugestão, coloca aqui nos comentários, curte o vídeo e eu não vou deixar de convidar a Marina Sofia, a dama bacana, para responder essas tags, beleza? É isso aí. Falou!